Ontem eu ministrei sobre metanoias, uma palavra no grego. Você sabe que o Novo Testamento foi escrito todo em grego, que era o idioma oficial do Império Romano. E metanoia significa arrependimento, mas também significa, sobretudo, mudança, transformação, mudança de pensamento, de mentalidade. Paulo, escrevendo aos Romanos, no capítulo 12, versículo 2, ele diz: "Mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis a boa, perfeita, agradável vontade de Deus." Precisa haver uma mudança na forma de pensar, porque você é tudo o que você pensa, você é tudo aquilo que você fala e você é sobretudo aquilo que você acredita. Então, vamos começar uma semana extraordinária, semana metanoia para você, metanoia na veia, na vida, na mente, na alma, no coração. Forte abraço, força sempre, metanoia!